Olá, bom dia! Como estão? Vão me falando aí de onde vocês estão falando. Vai comprar um frasco do quê? Vou comprar um frasco para experimentar do quê? Bom dia, bom dia. Ó, já avisando para apagar a live, coraçõezinhos à sua direita. Para o Instagram entender que aqui tem alguma coisa boa sendo falada. Boa tarde aqui da Suíça. Boa tarde. Aqui é do Paraná, no Brasil. Vocês sabiam onde eu moro? No interior do Paraná? Sorriso, Mato Grosso. Pelo sotaque já deduziram, né? Aí, ó, hoje eu precisei de um filtro potente pra amenizar minha sobrancelha. Não sei se vocês viram, fiz uma micro. Depois dos 40, a gente quer preencher alguns vazios. Então ela está escura. Vocês sabiam que a gente precisa desinflamar também? Tintura de cabelo, alisamento, micropigmentação, esmalte. Onde vai tudo isso? Nosso corpo precisa metabolizar, precisa entender. Aí o que acontece? Já vou chegar assim chegando, né? Com o assunto. Vida real. Ah, mas como é que você vai fazer micro? Isso inflama. Como é que você pinta a unha? Isso inflama. Você não tá usando esmalte vegano? Então, esmalte vegano só não foi testado em animais, mas ele continua tendo xenoestrógenos. Continua tendo o alisamento, tintura. Ainda tem os parabenos, os xenoestrógenos, que imitam os nossos hormônios da tireoide. E vão lá e ocupam o lugar dos hormônios da tireoide que deveriam ser os nossos hormônios naturais. E aí a sua tireoide não identifica e ataca o seu próprio corpo, a sua própria tireoide. Aí o seu fígado fica sobrecarregado. E isso é inflamação crônica. Então, se você tem muita tatuagem, micropigmentação, essa aqui eu fiz a última vez há 3 anos atrás. Então você tem que ir lá desinflamar, manter-se desinflamada para ajudar o seu corpo. Agora, se você come muitos alimentos industrializados, que não são alimentos, são produtos alimentícios, cheios de corantes, conservantes, ingredientes que não são comida, se você bebe álcool, se você toma muita medicação, se você usa esmalte direto, se você usa produtos no cabelo, cosméticos, tudo isso. Você precisa desinflamar. Você tem que ajudar o seu fígado. Fígado fica sobrecarregado. A tireoide, tireoidite de Hashimoto, teu corpo está atacando a sua própria tireoide. Por quê? Porque não está reconhecendo muitas coisas que você está utilizando. Os xenoestrógenos, os cosméticos, os alimentos, como eu falei desde o início. Não é? Ser uma sereiona desinflamada tem suas vantagens para você continuar sendo sereiona, porque não deixaremos de usar essas coisas. Estamos tentando usar produtos mais naturais possíveis, mas ainda vários estão presentes no nosso dia a dia. Fazemos a nossa parte, desinflamar. E o que é desinflamar? Fazer uma dieta anti-inflamatória, que ajude o seu corpo a limpar você. Não é uma dieta que você limpe o seu fígado, é uma dieta que você ajude o seu fígado a limpar você. Igual o caldo de ossos que eu mostrei. Capricha no caldo de ossos, porque você precisa ajudar o seu fígado a produzir a glutationa, que é um super antioxidante, como se fosse um super detergente do teu organismo. E ela é formada a partir de cisteína, glicina e arginina, que no caldo de ossos está perfeito. Entendem o lugar dos alimentos, a função dos alimentos? É isso aí. Quem tá no médio já tá sabendo, né? Ó, escrevam eu quero, quem quiser entrar no médio. Hi, alguém falou um hi aqui. Escreve eu quero para quem quiser entrar no médio, são as últimas vagas, tá? E sabe o que eu tô fazendo aqui? Eu acho que as inscrições, eu acho não, elas vão até dia 27. Hoje é dia 25. É quinta-feira, galerinha. Quinta-feira, 11 horas da noite termina. Então, quem quiser entrar nessa turma do Método Médio, escreve aqui eu quero. Será a última turma com esse preço e R$ 1.000 de desconto.
E sempre que eu faço live, vocês acham que os animais não são racionais? Na maioria das vezes eu acho que são. Ele sabe que eu tô na live distraída e o meu gato Pudim está tentando fugir. Vamos ver até onde ele vai. Tá tentando abrir a janela. Sabe o que eu tô fazendo aqui agora? Olha, ó, dá uma olhada na minha mesa. Plástico bolha. Sempre sonhei em comprar, ó, um tantão de plástico bolha assim. Aqui, mais materiais aqui. Vou enviar os kits das sereonas que eu sorteei. Lembra? Que eu ia sortear entre as 200 primeiras inscritas? Ó lá, a canecona da sereona desinflamada. Nossa caneca linda. Não, eu não acho que eu fiquei muito igual essa foto aqui não, mas dá pra vocês lembrarem de mim. Aí aqui a rotina da sereona, ó. Acordar cedo, raspar a língua. 500 ml de água morna, chá de louro que não pode faltar. Aí junto com o kit da caneca, vou mandar, ó, um raspador de cobre. Hã? Kit da sereona vai assim. Vou mandar assim, garantido. Eu vou enrolar no plástico bolha. E eu fiz um chá especial, tá? Vocês não me joguem fora a etiqueta, quem foi sorteado. Tá aqui, ó. Fiz um mix de chás lindos. Ó os pacotinhos ali dentro. Sereona sem vermes. Essa é boa. Antifúngico, antibacteriano. Aí tem o nome aqui do que é. Sereona desinflamada, que é o chá anti-inflamatório. Tem sereona enxuta, ó. Sem retenção de líquido diurético. Sereona benzen, digestão plena. Aí tem outra aqui. Não, essa é pra acalmar. Aí tem sereona bem plena, que é digestivo. Eu fiz uns kits das sereonas desinflamadas, vocês vão gostar, tá? Eu vou... Ah, estragando minha cadeira. Eu vou embrulhar esse kit aqui e vou começar a distribuir. Desde do outro sorteio, porque não tinha ficado pronto a minha caneca personalizada. Então, quem foi sorteada, irá receber, tá bom? A minha franja pega rapaz, tá aqui. É difícil de dominar hoje. Isso chama franja pega rapaz, dizia minha mãe. Ó, quem tem dúvidas do método médio, me escreva, por favor. Eu adquiri o médio e não consegui começar ainda. Tem que ler muita coisa, exato. O que eu indico é vocês lerem muito bem, com muita atenção antes de começar, tá? Pra não ter dúvida, mas se tiver dúvida, eu tô no suporte. É só fazer pergunta. Entrei hoje. Muito bem. Tenho dois gatinhos. Eu também. Sabe que uso raspador de cobre. Pós... Ah, eu vou te falar, Gerlânia. Já vou chegar na parte da toxoplasmose, dos vermes, desparasitação. Fica aí, ó. Tá baixando os corações desse vídeo. Quando baixa os corações desse vídeo, o Instagram para de entregar. Então, vocês fiquem apertando aí no coração. Ó, primeira coisa. Pode ser raspador de cobre ou aço cirúrgico. Ok. Pode ser uma colher de chá que você pega lá da tua cozinha e usa como raspador de língua. Deixa só lá no banheiro. É de inox, né? Não é? Eu não gosto de gatos, pois peguei toxoplasmose deles. Muito bem, eu vou te falar todos os lugares que você pode pegar toxoplasmose. Eu também peguei quando eu tinha... Quer dizer, sabe que você não sabe quando exatamente você pegou? Porque nós nos tornamos hospedeiros pro resto da vida do Toxoplasma gondii. Você pode ter adquirido esse toxoplasma quando você era pequena, que você tomou água de poço em algum lugar. Aí o gato foi lá na tampa do poço lá e o toxoplasma, né, entrou na água. Você pode ter pego, sabe onde? Quando você come carne mal cozida, carpaccio de boi, sabe que vocês gostam de comer? Linguiças artesanais, carne crua, tartar de carne bovina, coraçãozinho de frango mal passado. Isso eu tenho medo, Gerlaine. E eu também fiquei com medo, eu também tive toxoplasmose aos 22 anos. Ó, só quem tá aqui na live vai ouvir isso. Eu falo eventualmente e daí stories, né, apaga, essa live vai ficar salva.
Eu tive toxoplasmose em 2002, logo depois da minha formatura da faculdade, 2 dias depois da minha formatura. Tinha uma neblina na minha, nos meus olhos, assim, na minha visão. Escuta isso. E a franja vai secando sem escova. Vamos lá. 2 dias depois da minha formatura, aí eu tinha uma neblina, assim. Sabe quando você acorda, coça os olhos, assim? Não melhorou. E aquilo nublado. Fui no médico, não aparecia nada nos exames, mas a minha visão já estava totalmente turva, turva. De um olho, esse olho direito aqui. Mas o médico falou: isso parece toxoplasmose. E eu, 22 anos, sabia de nada, né? Só sabia que eu estava com a visão turva. Sabe quando você toma banho? Aí fica o box do chuveiro assim, todo embaçado? Tava assim, esse olho. E aí você fica meio tonta, né? Você fica só com uma visão. E aí, consulta, consulta, consulta e nada, consulta e nada. Se você tem toxoplasmose aqui nessa live, depois você me fala, tá? Eu vou ler aqui. Tenho toxoplasma. Aí tem tanta pergunta boa, depois eu quero responder. Aí o médico falou: não aparece nada no exame. Eu fazia exame de sangue e não aparecia, não aparecia, mas todos os sintomas mostravam que era. Além do problema na visão que imediatamente aconteceu, eu tinha sintomas de resfriado. Parecia gripe, nariz escorrendo, parecia uma sinusite. E gânglios inchados, aqui assim, tudo dolorido, inchado. Então, são sintomas de toxoplasmose. Então, o médico aqui na região, como é muito comum por aqui vários desses alimentos, e muito comum toxoplasmose, ele já entrou com o protocolo de medicação e eu já comecei a tomar. 3 meses depois, só 3 meses depois, apareceu no meu sangue o IgG, o IgM, né? Que o IgM tem que estar não reagente, não reagente, tá? Então, quem faz exame. E o IgG, um valor lá que mostra reagente. Então, os dois juntos indicaram que eu estava com a toxoplasma em atividade. 3 meses depois que eu comecei a sentir os sintomas e já estava usando o protocolo do tratamento. Lembro até hoje, era corticoide, sulfadiazina, isso fazem 20 anos. E aí. Aconteceu isso e eu perdi a visão desse olho, tá? Então eu não tenho a visão desse olho aqui. Eu tenho 10% dessa visão periférica. Então considera 90%, porque se eu tapar esse olho, eu não vejo nada que tá escrito aqui. Fica uma bola preta na minha frente, fica a periferia da visão, né? Eu sei, tô vendo tudo em volta, mas quando eu fixo aqui, eu não vejo. E não tem nada, não dá pra ver nada nos meus olhos, não tem visível. Porque o toxoplasma se esconde na retina, então queimou o centro da minha visão. A retina queimou. Queimou o centro da retina. E pode ficar na retina. Eu não gosto de contar muito essa história, mas quem sabe ajude você. Fica na retina, fica no cérebro, então só você se torna hospedeiro. Então, eu já falei isso esses dias nos stories. Mais do que qualquer pessoa nessa vida, eu tenho a missão e a vontade, e eu vou estudar e fazer o que eu puder para a gente conseguir eliminar o toxoplasma do corpo. E eu falei esses dias para minha oftalmologista. E eu falei: doutora, dá uma olhada aí que minha visão tá embaçada e eu tô fazendo desparasitação, tô fazendo um teste. Ela falou: você e seus testes? Eu falei: sim, eu e meus testes. Dela falou: e a franjinha vai secando. Eu falei: doutora, eu tenho no meu curso, método médio, eu tenho a desparasitação que ajuda a eliminar vermes, 100 tipos de vermes. Ela falou: mas é só tomar Anitta. Eu falei: doutora, você é doutora. A Anitta mata só 16 tipos e a desparasitação natural elimina 100 tipos de parasitas. E eu tenho o meu protocolo de desparasitação natural dentro do meu método MED e eu vou descobrir como que a gente acha esse toxoplasma do corpo. Ele não pode viver no meu corpo para sempre. E eu testando a desparasitação, eu senti os mesmos sintomas de 20 anos atrás, de quando eu adquiri a toxoplasmose, que foi. Não era para eu falar isso para vocês hoje. Quem falou da toxoplasmose aqui hoje?
Não era para eu falar. Mas tudo bem, vamos lá. É para um bem maior, alguém vai se beneficiar disso. Então, os sintomas eram os mesmos. Gripe, como eu falei, gânglios no pescoço, muita dor. E aí, quando eu testei a desparasitação, eu senti uns sintomas muito parecidos. E daí eu corri lá na minha oftalma, falei, doutora, eu quero me dar a guia, eu quero fazer. Não, eu mentira, eu tinha feito já. Eu já tinha ido no laboratório e pedido meus próprios exames, né? Daí eu fui lá falar com ela antes de estar pronto os exames. Porque eu tava com esses sintomas muito parecidos. Eu falei, eu vou lá dar uma olhada nos meus olhos, né? Que ela dilata lá e dá uma olhada. Falei, eu preciso ver lá dentro se tá tudo ok, porque os sintomas eu estou sentindo parecido. Então, quando você faz a limpeza do terreno biológico, você limpa teu intestino, você faz uma dieta para esses vermes não terem fungos, bactérias, não terem substrato para se alimentar. Então, você mais fácil de você eliminar. E aí tem o dia certo para você começar a desparasitação, na lua certa, porque aí os vermes saem dos tecidos, porque eles estão morando na nossa retina, no nosso cérebro, no pulmão, no pâncreas. Eles não estão ali no intestino igual os fungos e as bactérias, igual a desbiose. Os vermes estão nos tecidos. E às vezes você tem aquela dor de cabeça infernal, você tem uma tosse persistente, você tem asma. Você tem diabetes. Por favor, eu não estou falando que a causa única da sua diabetes, da sua tosse, da sua asma, da sua enxaqueca são vermes. Mas pode ser, tá? Se você já fez exame e as franjas secando. Se você já fez exame, já procurou médico, já tomou remédio, já fez milhões de exames de imagens, você não tem nada. E nada cura. O teu problema, você pode continuar procurando o que pode te ajudar. E você pode continuar tentando ver se não são vermes. Eu já falei em tom de brincadeira, se o seu problema não for amoroso ou financeiro, pode ser vermes. No seguinte sentido, já fez tomografia, ressonância, exame mil de sangue, tudo que existe, ultrassom. Você não tem nada, mas você continua com os sintomas persistentes. Podem ser vermes. E o que que te custa tentar eliminá-los? Custa uma vida nova. Custa o método MED, que custa 497, escreve eu quero para você entrar. Mas de repente você soluciona uma situação que há anos se arrasta e você não sabe o que é. Continuando. Então demorou muito tempo para aparecer no sangue os meus níveis lá do toxoplasma. E agora na desparasitação, que todo mês eu estou fazendo desparasitação para testar o que que acontece, o que que eu vou verificando. Eu já nem sei se, acho que eu nem tenho mais vermes para verificar, para falar para vocês dos protocolos. Já fiz todos. Tem mais de 10 tipos, tem 10 tipos de protocolo dentro do método MED. Tem com suco, tem com chá, tem com tintura, tá? Tem para criança, tem para adulto e tem para os pets. Que os pets são portadores do toxoplasma, os gatos. E então, não é só dos gatos. Para você adquirir, falei tudo isso, contei coisas da minha vida para falar que os gatos nem todos têm toxoplasma. Eles são hospedeiros, como também nós ficamos depois de adquirir. Mas você pode pegar, como eu disse, carne mal passada, carne bovina crua, tartar, linguiça, né, crua, coraçãozinho de galinha cru. Por quê? Porque galinha faz o quê? As galinhas felizes, elas ciscam. E elas ciscam, e num sítio, num lugar onde tem galinhas caipiras felizes ciscando, tem gatos soltos também. Então vai lá, tá, faz cocô, a galinha cisca, se come o coração. Então, o coração de galinha é uma carne que concentra bastante o toxoplasma. E aí, o que acontece? Quando você faz desparasitação no momento certo, esses parasitas, esses vermes saem dos tecidos e eles vão nos órgãos lá no intestino para namorar. Você pega eles do flagra, eles vão lá no intestino colocar os ovos. Eu postei ontem à noite, eu postei esses últimos tempos.
Não lembro mais, porque eu posto direto. É, o pessoal encontrando, né? Mas o toxoplasma também pode estar dormente dentro de você. Quem teve toxoplasma é hospedeiro, como eu falei. E ele pode estar ali dormente dentro de você. Se baixar a tua imunidade, acontecer algo assim, ele pode reativar, né? Você pode adquirir novamente ou você pode reativar. Então, o objetivo da desparasitação é tentar pegar o verme, o parasita, onde ele estiver. Então, voltando no assunto. Aí fui na médica porque eu estava sentindo sintomas parecidos com 20 anos atrás. E aí no meu exame sempre dava IgM não reagente, porque aí eu não estou com a infestação no momento, certo? Então, ok, isso é o que precisa. Mas o meu IgG era sempre muito alto, era sempre cento e pouco, 70 e poucos. É, o mais baixo que tinha era 60 e poucos, né? Porque eu me tornei hospedeira, mas o IgM não era reagente, então não estava acontecendo agora, era uma infecção pregressa. É, muitas gestantes descobrem que tem o toxoplasma quando faz os exames pré-gestacionais, aí a médica fala: olha, você já teve contato com o toxoplasma. Você já tem imunidade. Não, você não pode deixá-lo reativar. Então você tem que estar com a imunidade boa. Aí não significa que às vezes na gestação você adquiriu o toxoplasma. Significa que talvez ele já estivesse em você. E a gestação é uma enxurrada de eventos fisiológicos. E ele pode ter reativado. E se tiver algum biólogo, alguém aqui, um veterinário que saiba mais do toxoplasma, pode me corrigir, tá? Eu estou falando humildemente, o pouco que eu sei, tá? É, o pouco que eu sei e que eu tento ajudar com a desparasitação. Daí, quando eu peguei o exame, o meu IgM continuava não reagente, graças a Deus, mas o IgG tava 4 e era sempre muito alto. Aí eu mandei a foto para minha médica e ela mandou um áudio. Eu falei: quem sabe você entra nos anais da ciência que você descobriu como eliminar o toxoplasma do corpo. Falei: pois é, doutora. Ela falou: pois é, porque eu já vi os seus exames muito, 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 muito maiores, o IgG, pelo teu contato. E ele tá reduzindo, né, nos últimos tempos, cada vez mais. Falei: pois é, são os testes da desparasitação. Então, concluindo, os gatos são hospedeiros, porém você tem que ter o contato com as fezes dos gatos, mas isso é muito fácil, porque o gato se lambe. Então ele faz cocô e ele se lambe. Então ele vem e lambe você também. Lambe sua mão, aí você esquece, vai lá e come uma maçã. Então o que você tem que fazer? Você tem que fazer exames nos gatos. Nesses dois gatos meus eu fiz o exame da toxoplasmose. Eles não têm do toxoplasma. Eles não podem ir para a rua, porque aí eles vão se contaminar, né? Então você não pode dar certos alimentos crus para eles, do mesmo jeito que você não pode comer. Ou desparasitar sempre. Então eu fiz exames, eles não têm, desparasito sempre e eu não como coisas, carnes bovinas cruas, tento não comer essas coisas e verduras mal lavadas e verduras cruas. Então se tiver alguma gestante aqui, aproveite. Nada de verduras cruas em restaurante, lugar que você não sabe, principalmente em lugar grande, porque o pessoal lavou, beleza. Mas desinfetar é outra coisa. Então, prefira comer em casa, quando você lava, desinfeta. No método médio, eu ensino como você desinfetar. Você pode desinfetar com bicarbonato, vinagre, a potência menor, hipoclorito, iodo. Porque aí você tenta desinfetar, você lava, desinfeta. E o iodo dizem que ajuda a diminuir agrotóxico. Então, tudo que pode ajudar, nós estamos fazendo, né? Então, gestantes, nada de comer coisas cruas na rua por aí, porque você pode adquirir o toxoplasma no meio da gestação e isso é muito grave. E se você não é gestante, cuide em comer coisas cruas por aí. Não fique com medo dos seus gatinhos. Olha, toda essa conversa para falar para você não ficar com medo dos seus gatinhos, porque você precisa desparasitar com frequência os seus bichinhos e você. E é a sua dieta que mais comanda o toxoplasma. E eu também, eu te entendo. Eu fiquei com muita raiva dos gatos, medo, pavor por muito tempo.
E eu não falei, né? Em 2002 eu tive nesse olho, perdi essa visão. E 5 anos depois, 2008, 2007, eu tive nesse olho. Só que graças ao bom Deus, eu tive 13 lesões. 13. Aqui foi uma lesão central, no meio. Aqui foram 13 lesões periféricas, tudo em volta da minha retina. 13. Tudo em volta. Então eu senti os mesmos sintomas da parecia gripe. Só que eu senti uma manchinha preta, era como se fosse uma mosca. Eu ficava o dia inteiro assim, falei, mas que esse mosquito o dia inteiro me perseguindo? E era que chama mosca volante e também nublou minha visão. E aí eu tive nesse e tive depois recidiva ou uma toxoplasmose nova nesse aqui. Só que foram 13 lesões todas em volta da minha retina. E aí esse olho que já não tem a visão, né, central, e esse embaçado. Então vocês podem imaginar como que eu me senti por um bom período. Então podem apostar que o que eu mais quero é tentar eliminar o toxoplasma do corpo. Quem sabe eu entro nos anais da ciência. Ai, vamos lá. Já vou mostrar. Eles estão fugindo aqui. Eles estão correndo aqui, brigando entre os dois e se amando. É possível viver desinflamada tendo retocolite ulcerativa? Justamente, Thaís, você tem retocolite que é uma inflamação, então você tem que viver desinflamada para você viver tentando desinflamar essa retocolite, que é uma inflamação no reto. Então você tem que viver desinflamada e desinflamando para ajudar o seu intestino. Então, logicamente é possível. Veja, veja nada, porque eu estou com um filtro poderoso hoje por causa da minha sobrancelha. 3 dias seguidos eu comi glúten, comi lácteos. Hoje está dando uns pontinhos aqui de manifestação de acne da minha rosácea. Então, quando você desinflama e se mantém desinflamada, para você ativar os sintomas que você tem, você precisa uma frequência grande. Se eu comesse só um dia ou outro o glúten e o leite, as coisas que eu tinha vontade, nem teria aparecido. Então você deve viver sempre desinflamando, que é o que você aprende no método MED. Para quando você consumir as coisas que te causam inflamação, a quantidade tem que ser grande e principalmente a frequência. Então lá no método MED você aprende como fazer para viver desinflamada ou viver desinflamando, né? Aprendi que eu tenho que fazer a escova para fazer a live, senão eu fico só olhando minha franja secando. Pode tomar prata coloidal. Ó, o valor do MED é 497 ou 12 vezes de 49,60. Então, quanto mais parcelas você fazer, vai acrescendo um juro. Então, você pode fazer em menos vezes. Então, você escolhe lá pagar no Pix, no boleto, no cartão, tá? Então, você escreve eu quero aqui, você vai receber o link para fazer a inscrição. Vai até dia 27, às 11 da noite, porque as vagas estão acabando. Será que eu não vou falar bobagem aqui do percentual das vagas? Mas a equipe me mandou falar que estava acabando as vagas. Então não sei se chegaremos até às 11 horas do dia 27. E eu já fiz o sorteio. Acho que nós fizemos essa semana, não, acho que vai fazer hoje porque eu sempre posto nos stories. É que o pessoal me avisa, né? Então é entre as 200 primeiras inscritas que eu vou fazer o sorteio essa semana e vou divulgar, tá? Porque tinha que esperar virar o cartão, o boleto, vocês pagarem, compensar. Aí eu vou colocar a lista lá das pessoas e vou fazer o sorteio, tá bom? Entre as 200 primeiras. Então o valor é 497, é a última vez, a última turma que vai ter R$ 1.000 de desconto, tá? Porque o que que tem no método MED? 3 fases de limpeza do intestino, modulação intestinal. Depois você tem a fase de ataque, que é para você perder peso. Se você não quer perder peso, essa fase de ataque, você vai aprender a se alimentar para não diminuir o teu peso, mas sim desinflamar. E depois a fase de manutenção dos resultados. Olha ali, a Gisele falou, primeira semana, 5 quilos. Fezes velhas, inchaço, líquido. Ai, mas esse peso é de inchaço. E você quer ficar carregando esse inchaço, esse excesso de gases, essa barriga distendida? Então, primeiro
module o intestino, desinflame, faça essa primeira fase, aí você vai saber seu peso de verdade. Esse peso aí não é teu. Gases, líquido, retenção, esse peso não é teu. Perca o peso que não é seu. Marca de sal integral. Sal de Mossoró, sal rosa, um sal rosa bom. Lá dentro do MED eu mostro um vídeo que você testa o sal se ele não tá adulterado. Então, só isso já vale um montão, né? Minha filha teve depressão e tentou suicídio. O que, Selma? Toxoplasmose? Oi, Karine. Toxoplasmose? Eu ia mostrar uma reportagem e eu salvei esse artigo, eu não sei onde eu coloquei, eu vou procurar. Que o toxoplasma, como eu falei, ele pode se alojar na visão, nos olhos, né, na retina e no cérebro. E sim, ele causa transtornos mentais, distúrbios gravíssimos. Então, as pessoas muitas vezes estão aí descontroladas, muito irritadas, depressão. E aí, as pessoas jamais falam que podem ser os vermes. E pode, e muito, tá? Então, um minuto de silêncio, porque a Selma falou isso, e isso pode estar acontecendo com muitas pessoas. Obrigada, Selma, por ter falado. Isso pode ter acontecido, estar acontecendo com muitas pessoas, e nunca, jamais, em tempo algum, alguém cita que podem ser os vermes. Você já pensou isso? E é remédio, e é remédio, e é remédio para dormir, e é remédio para ficar focada, é remédio para acordar. E nunca, jamais, as pessoas citam a hipótese de ser vermes. Por quê? Porque o remédio custa R$ 10? Porque você vai aprender agora na desparasitação eliminar e aí você vai descobrir que você é outra pessoa? Toxoplasminium é um homeopático, né? Alguém que toma, Gisele, tem que me contar. É um homeopático, mas é como eu digo. Se você tomar Anitta, um vermífugo, vai resolver? Como é a tua alimentação? Se você tomar o Toxoplasminium, a minha desparasitação natural, Anitta, o Bendazol, e não mudar a tua dieta, não souber comer uma dieta anti-inflamatória, você pode adquirir novamente. Você pode nem pegá-los, porque eles não vão sair da cabeça ou da retina e ir lá pro teu intestino. Primeiro que eles podem estar dormentes. Segundo, que eles podem nem sair dos órgãos, porque você está alimentando, a tua dieta está alimentando, entende? Então, não é só tomar a medicação. Se fosse isso, eu ia envasar essa minha fórmula da desparasitação natural e ia vender o produto. Mas não é só vender o produto, entendam isso. É fazer o tratamento, a dieta, para que eles fiquem sem substrato para se alimentar. Eles estão se alimentando de você e do que você está comendo. Então, é fazer a dieta adequada, é limpar o terreno biológico, as fezes velhas, o biofilme. Esse biofilme é como se fosse um muco, um lodo. Sabe a calçada quando não pega sol, fica aquele limo? Então, é um limo que você tem na mucosa do teu estômago, do teu intestino, que retém ali fungos, bactérias, vermes. Então, você precisa eliminar esse biofilme para você mandar embora esses parasitas que moram ali no intestino, que estão incrustados ali. E os que estão nos tecidos, você precisa tomar a desparasitação, fazer a desparasitação nos dias certos, para você pegá-los ali naquele lugar. Senão eles estão espalhados no teu corpo, nos tecidos. Tá bom? Débora, você é oftalmo? No meu consultório chove gente de uveíte por toxo. É isso aí. As pessoas não sabem que tem toxoplasmose. Só quando afeta a visão. E ainda assim, né, doutora, nem acredita. Teu consultório é do quê? De oftalmo? Não tem como reverter. Porque existe, não existe transplante de retina. E o toxoplasma, eu vou falar do que eu sei do meu caso, atinge a retina. Então, na época, eu ligava chorando pro meu médico que eu tinha. Eu vou em dois, né? Vou numa cidade vizinha
e vou nessa minha médica querida aqui na minha cidade, porque na época eu tive, né, começava a ver mosca, eu ficava, tava meio assim, desesperada. Então, que não dava tempo de ir na cidade vizinha. Eu falei, doutor, eu faço uma rifa na minha cidade. É, tem uma cirurgia nos Estados Unidos, em algum lugar do mundo. Eu faço uma rifa, vou no rádio. Eu vou juntar dinheiro, se for milhões, eu vou fazer um. Nem tinha internet, né? Não tinha. Tinha Orkut. Nem sei se tinha Orkut ainda. Mas enfim, como eu era avessa às redes sociais, pensa só. Eu falei, eu vou no rádio. Eu vou na televisão, eu vou pedir ajuda, eu vou fazer uma rifa, nem sei o que eu vou sortear, eu vou pedir dinheiro, eu vou, né? Se for milhões. Ele falou: não tem. Não tem. Não tem transplante de retina. Tem transplante de córnea. De retina ainda não, ele falou. E qualquer cirurgia que tenha é muito arriscado. E como eu só tenho uma visão, eu preservo esse meu olho porque eu não tenho outro. Então ele falou: então nós vamos tentar melhorar um, estragar o outro. Enfim, não tem. E eu uso óculos por causa desse só, tá? Que nem óculos ajuda. Porque queimou, queimou o centro da visão, queimou. Apagou a luz. O método só elimina organismos ruins, micro-organismos. Vermes são organismos que são maiores. E bactéria e fungos são micro-organismos. Aí que tá, Chayane, você falou tudo. Quando você toma antibiótico para tua infecção de bexiga, quando você toma antifúngico para tua candidíase, quando você toma antibiótico para tua sinusite, essas medicações chegam lá no teu intestino e não falam assim: olha, vamos procurar os bandidinhos e vamos eliminar só os bandidinhos aqui desse intestino, vamos preservar os soldadinhos de defesa dessa gata garota. Não. As medicações chegam no teu intestino e devastam tudo. Saem eliminando como uma metralhadora. Tudo. Para pegar H. pylori, tudo. Toxoplasma, tudo. E aí a tua defesa vai embora, a tua microbiota vai embora. E aí você não percebeu que quando você toma antifúngico para candidíase, antibiótico para garganta, para infecção de bexiga, aí depois você tem afta, herpes. Você tomou pro infecção de bexiga, apareceu candidíase. Você tomou remédio para candidíase, apareceu infecção de bexiga. Porque você fica com a defesa aberta. Além de você ficar sem a microbiota saudável, você ficou com a permeabilidade do intestino alterada. Então você ficou com microfurinhos muito maiores do teu intestino, as vilosidades do intestino ficaram ali, ó, separadas, descabeladas, entrando fungos, bactérias, vermes. E aí você fica com a imunidade baixa. Você já não percebeu quando você toma antibiótico, antifúngico, que é isso que acontece? Por causa disso. Porque as medicações não são seletivas. E quanto mais medicação você tomar, menos imunidade você terá. Quem tem gastrite deve fazer o método. O que é gastrite? É uma inflamação no teu estômago. E o que você tem que fazer? Tomar omeprazol? Não. Omeprazol não irá curar a tua gastrite, porque é a tua alimentação que causou a inflamação do teu estômago. Então você precisa, pode até tomar omeprazol um tempo para parar de doer, de, né, sentir a queimação, porém você tem que mudar a tua dieta, que eu ensino no método MED, a dieta, para você melhorar a digestão, melhorar o intestino. E aí sim, enquanto você estiver fazendo a dieta, você toma omeprazol para não sentir os desconfortos. E depois de você aprender a dieta e desinflamar o teu estômago, você para de tomar omeprazol, porque senão o omeprazol irá piorar a tua digestão e você trocar a tua gastrite por disbiose. Trocar a tua gastrite por vida inteira tomando omeprazol e você ter demência, porque o omeprazol é uma medicação e irá causar prejuízos no seu corpo. E tem um cabelo, alguma coisa entrando no meu olho. Tente não esfregar o seu olho é muito sensível. Então eu tô tentando não esfregar, sabe assim?
né? Pra fazer assim, ó. Deve ter algum cabelo aqui. Já vou encontrar. Nunca esfregue seu olho assim. Meu olho, vocês já entenderam que é a minha joia, né? Não vou repetir essa história tão cedo. Quem está amamentando, quem está grávida, pode fazer o método MED, porque eu adaptei e coloquei lá instruções, achei, especiais para gestantes, lactantes e crianças. Então, todos podem fazer o método MED porque é uma alimentação saudável, é uma dieta saudável para a casa inteira. Só tem umas ressalvas para grávidas, gestantes e lactantes e eu coloquei lá no método MED, então pode entrar, tá? Só não pode desparasitar. Não pode desparasitar no método MED, não pode desparasitar com a Anitta, não pode desparasitar com chá, não pode desparasitar com nada. Porque quando você desparasita, quando você tenta eliminar os vermes, eles morrem, certo? Certo. Só que dentro deles tem fungos, bactérias, vírus. Então, quando você faz a desparasitação com remédio da farmácia, nem tanto, porque eles matam só 16 tipos de vermes, albendazol 11, ivermectina 7. Então, não é tão potente. Mas quando você faz a desparasitação com chás, esses que eu ensino no método médico, as tinturas, você pode adoecer. Se você não estiver fazendo a dieta certa, se você não estiver tomando alguns suplementos para neutralizar essas amônias, essas toxinas que os vermes liberam. Os vermes liberam fungos, bactérias e vírus, tá? Por isso que eu acho que eu consegui eliminar uma boa parte do toxoplasma que vivia em mim, e eu acredito, e eu tenho certeza, e eu vou mostrar cada vez mais. Porque eu senti os mesmos sintomas. E você fica doente quando você elimina os vermes e não tá fazendo tudo direitinho, ou quando é potente demais. Então, eu só não reativei o meu problema porque eu eliminei eles, mas mesmo assim, eles liberaram toxinas e você pode ter coceira no corpo, você pode ter dor de cabeça. Então, tem uma suplementação que eu indico lá para você tentar metabolizar e expulsar isso, neutralizar. Mas gestantes, lactantes, crianças. Menores de 3 anos, as crianças, gestantes e lactantes, não devem fazer de forma alguma, porque esses vermes irão liberar essas substâncias e vai fazer mal para você e para o bebê. Então, não é hora de desparasitar agora. Faz 10 anos que você não desparasita, você nunca ouviu falar, não é hora agora. Segura aí, se acalma. Tenho 40 anos, tenho gato, nunca tive problema com toxoplasmose. Pode ser. Pode ser. Eu fiz exame, os meus também não têm, então tudo bem. Os gatos que não saem do apartamento, mas de onde eles vieram? De algum lugar eles vieram, eles não nasceram, eles nasceram dentro do apartamento, mas quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? Faz exame e veja. Faz exame, vai no veterinário, faz exame de sangue e veja se eles têm os toxoplasmas. Toxoplasma gondii. E aí, não deixa sair de casa que eles não vão pegar. Mas se você der carne crua para eles, bovina, pode, eles vão adquirir. A gente traz para dentro de casa. Minha irmã teve toxoplasma aos 31 anos. A pele ficou descansada. Depois se escreve de novo. Perdeu o bebê. Quem tem toxoplasma na gestação é bem, é grave em qualquer circunstância, mas na gestação é bem grave. O bebê pode ter problemas sérios, pode nascer com algum problema, uma deformação, ou não resistir, né? Então, pode ter a chance de limpar. É como eu disse. É o que estamos tentando fazer. Fazer com que eles saiam. Olha aqui, ó, quem subiu. Essa aqui é a filhotinha, essa é a Aurora. Pode fazer com que eles saiam dos tecidos e nós conseguimos pegá-los no intestino. Então, é o objetivo, tá? Mas o toxoplasma não é fácil, não. Porque ele se aloja no cérebro, na retina. Ó, essa não tem sossego. Fala bom dia. Essa é a Aurora. Então, eu fiz exame nela e no pudim. Sim, né? Porque essa daqui eu trouxe do sítio da minha mãe. Então, quis fazer nela, já fiz no pudim também. Pra antes de deixar os dois entrarem em contato. Já foi, aprontar. Problema intestinal sempre. Vai no gastro e dor de cabeça.
Eu postei, eu adoro postar as histórias das sereonas, e vocês que me acompanham nas redes sociais, veem que eu mostro lá, né? E eu gosto muito de mostrar as histórias delas. E não faz muito tempo que eu postei um vídeo falando assim: há 18 anos que eu vou no médico, no gastroenterologista, exame, exame, e é refluxo, e é gastrite, e é mal-estar, e nada, e nada. Ah, você tem intestino irritável, é isso e pronto, não tem nada no exame. Então, síndrome do intestino irritável, não sou médica, aceito aqui se algum médico quiser falar, mas no meu entendimento, assim, ó, síndrome do intestino irritável, síndrome, conjunto de sintomas, né? Estufamento, gases, cólica, dor, síndrome, síndrome fúngica, queda de cabelo, caspa, candidíase, baixa libido, síndrome, vários sintomas juntos, um conjunto, síndrome fúngica. Vários sintomas decorrentes dos fungos do seu intestino. Síndrome do intestino irritável. Vários sintomas decorrentes do intestino irritado. Então, não tem nada no ultrassom, não tem nada nos exames, não tem nada na colonoscopia, na endoscopia, não tem nada. Então, você vai embora com um remédio para gases, outro para dor, outro para cólica, e se acontecer alguma coisa, você toma. E a enzima lactase. Então, você tem um intestino irritado, mas ele está irritado por alguma coisa que você está comendo. Ele está irritado por alguma coisa que você está se repetindo. Você entende que é assim, é só pensar um pouquinho. Então, síndrome do intestino irritado pode ser disbiose. Entende? Só que disbiose não tem um remédio, tem uma mudança geral de hábito. E corrigir a disbiose não é tomar probiótico. Modulação intestinal não é te encher de probiótico e suplemento. É você fazer dieta. Então, corrigir a modulação intestinal, corrigir o seu intestino, é fazer dieta. Para depois que você está aprendendo a fazer dieta, aí você usa os suplementos para completar a tua modulação. Modulação é trocar a microbiota. E isso pode demorar 2 anos para acontecer. Então você precisa fazer dieta. É uma coincidência que o método MED tem acesso por 2 anos. Então, por 2 anos, eu vou estar com você, te ajudando nos sintomas, em todo esse processo. Você vai estar pronta em 1 mês com todos os sintomas. Mas a insistência e o aprendizado na dieta para você modular o intestino, usar os suplementos necessários, caldo de ossos. Para então você desinflamar o teu intestino. E aí a tua síndrome do intestino irritável pode ser, você pode descobrir que é uma disbiose. Porque os sintomas são os mesmos. Gases, estufada, barriga sempre grande, barulhenta, gases fedidos, intestino solto demais, preso demais, cólica. Isso são sintomas de disbiose, que são idênticos a síndrome do intestino irritado. Dor de cabeça. Aí você já está entendendo que a inflamação sai do intestino. Teu intestino está irritado, super permeável. A microbiota está errada lá no intestino. Então o problema que acontece no intestino sai do intestino e ataca algum órgão teu sensível. A tua pele, como é o meu caso, caspa, queda de cabelo, dor de cabeça, dores nas juntas, articulações, doenças autoimunes. Então, o glúten inflama o meu intestino. E o que tem a ver o glúten com a artrite? O que tem a ver o glúten com a tireoidite de Hashimoto? O que tem a ver o glúten com a minha dor de cabeça insuportável? Com as minhas dermatites na pele, rosácea e outros problemas alérgicos? Porque o que inflama o seu intestino? Como inflama a permeabilidade, sai do intestino. E o problema não é mais só no intestino, que a gente chama de inflamação crônica. O problema saiu do seu intestino e foi para órgãos sensíveis fora do seu corpo. Fora do seu intestino, aliás, né? Então, o problema do intestino não é mais. Não é igual Las Vegas, o que acontece em Las Vegas fica em Las Vegas. O que acontece no nosso intestino não fica só no seu intestino. O que acontece no seu intestino vai além do teu intestino. Intestino tem relação com a tua acne, intestino tem relação com a tua queda de cabelo, intestino tem relação com a tua caspa, que nem com o shampoo mais importado da marca que você quiser, não vai corrigir, se você não corrigir
a disbiose lá do intestino, a tua candidíase, a tua disbiose vaginal não vai melhorar se você não corrigir a tua disbiose intestinal. O nosso intestino é a porta de entrada da saúde e da doença, tá? Vou fazer exame de colonoscopia. Quando posso fazer o MED? Já! Se você vai fazer o exame de colonoscopia logo, já entra no MED e vai lendo. E se o teu exame de colonoscopia for mês que vem, dá tempo de fazer o MED, mudar os sintomas e você chegar no médico e falar: ó, vou fazer o exame só pra gente ter certeza, mas eu já mudei isso e já tô me sentindo assim, assim, assado. Tentem ajudar os médicos. Eles não têm outra forma de identificar alguma coisa em você se não for em exame. Então, o teu testemunho, o teu relato ajuda a diagnosticar o teu problema, ou não. Ou tirar da tua frente essa nuvem que você tá aí: eu tenho medo de fazer colonoscopia, eu tenho medo que tenha alguma coisa grave no meu intestino, porque eu sinto tal, tal coisa, e eu tomo remédio e não passa, e não sei o quê, não sei o quê, e ninguém acha que eu tenho. Começa a dar três tipos de medo, não é? Então, faça o MED para você identificar o alimento que te prejudica, para você identificar o que está te inflamando, para você melhorar os sintomas. E aí você continua indo no médico e você fala assim: ó, eu mudei tal e tal coisa, fiz dieta, aprendi lá. Se você nem quer usar os termos, porque às vezes tem médicos céticos que não vão te dar crédito por isso, mas ó, fui na nutricionista, desinflamei, melhorei minha dieta, não sinto mais isso. Daí o médico vai falar: então podemos descartar isso. Você entende? Tente ajudar o médico. Se você chega lá no médico e fala: doutor, tenho dor de barriga, gás, tá sempre estufado, minha barriga tá igual um balão. Ele vai fazer endoscopia, colonoscopia, ultrassom, ressonância, tomografia. Ele precisa ver você por dentro. Mas se você chega lá e fala: doutor, eu mudei minha dieta, eu não como mais glúten, leite, eu não me sinto mais assim, assim, assado, eu ainda só tenho uma dor em tal e tal lugar. Daí ele vai saber direto onde investigar. Ajude o médico a te ajudar. Senão ele vai fazer mil e um exames. E não é errado, ele tem que ver você por dentro. Ele vai te dar mil e um remédios porque ele quer tirar o teu sintoma. Você tá com dor, você tá com coceira, você tá com diarreia, você tá com... Ele quer resolver o sintoma. Mas resolver o sintoma não é ir na causa. Então, eu não tô dizendo que o médico tá errado, que tá tudo errado. Eu tô dizendo que você precisa ajudar no teu tratamento. Faça a sua parte. Senão você vai gastar com exame, você vai gastar com remédio, você vai gastar com um monte de coisa. E depois que você sai do consultório do médico, vem outro. Ele não tá mais preocupado com você. Ele tem muitos para cuidar. É você com você. Entendeu? Não tá preocupado com você, não foi uma frase muito bonita. Mas você entendeu que ele tem muitas pessoas para cuidar durante o dia. E ele nem tem tempo, muitas vezes, de falar de disbiose. Por isso que eu tô aqui, dividindo responsabilidade. Ele cuida do sintoma, faz os exames e eu cuido da tua dieta. Pronto! E o que que você tem que fazer até o fim da tua vida? Comer. E você não vai aprender o que te faz bem e o que te faz mal? Nem com 20, nem com 30, nem com 50? Como é que nós vamos chegar no 100? Você falando da visão, eu não enxergo bem do olho esquerdo. Eu fui até para Campinas, uma junta médica, e não descobri o que era. O médico falou que era um trauma. Pode ser. Mas faça um exame, Pati, um dia. Me manda um direct, entra no, liga pro suporte e me manda notícia. Faz exame do IgM e IgG. Faz lá. IgM e IgG para toxoplasmose. Aí você me conta, tá? Mas não te falaram? Ó, isso aqui pode ter sido de toxoplasma? Mas enfim. Todo mundo vai fazer colonoscopia, hein? Ah, não quis levar adiante. Por que que vocês vão fazer colonoscopia, hein? Tem muita gente fazendo colonoscopia. Vocês estão com muitos sintomas, né? Aí, ó, daí o que que o médico tem que fazer? Ele tem que ver você por dentro. Endoscopia, colonoscopia. Quando posso fazer o MED? Já? Agora? Já entra, começa a ler e fazer. Não vai mudar nada. Vai mudar nada, eu digo. Não vai atrapalhar em nada, só vai ajudar. Até que horas vai a live? Marceli Torquato. Daqui a pouco, eu já tenho que sair, senão eu não vou conseguir salvar. Vou deixar salvo aqui no Insta, tá bom?
Ó, minha mãe tem 3 gatos, 3 anos, que começa inverno, ela aparece com vermelhidão nas mãos. Pode ser? Pés rachados, pode ser tireoide, pode ser fungos. Então, ao invés de vocês me perguntarem assim, será que o método MED pode ajudar? Eu tento todos os dias mostrar relatos e acontecimentos comigo, com as alunas, para vocês verem que pode se encaixar em vocês. Então, faça, só faça. O que que é o método MED? É comida, gente. É uma dieta saudável, anti-inflamatória, que vocês vão saber identificar o que faz bem e o que não faz. Vocês não veem o que elas escrevem lá? Eu achava que o que me fazia mal era tal coisa. E no fim das contas é tal coisa. Entende? É fácil de fazer, Fátima? É comida, Fátima. É fácil de fazer o método MED. É comida. Você só terá que deixar de comer por alguns dias, talvez o que você mais ama, açúcar, pão, mas você vai ganhar a saúde em troca. E depois você vai voltar a comer isso, só que de uma forma mais organizada, né? Só esperando a coragem para começar. Eu não acredito, Rose. Faça-me um favor, ó. Você tá deixando de ser sereona desinflamada que está com preguiça para começar e medo. Que isso, gente? Derivados de leite me dá sinusite. No outro dia eu já sinto. Isso significa sensibilidade alimentar tardia. Igual eu. Comi pizza sábado. Sábado. Então, domingo, segundo, hoje é terça. Hoje apareceu a acne aqui, a minha rosácea se manifestando. Sensibilidade alimentar tardia. Por isso que você faz lá exame de alergia, celíaco, tudo mais, lá não aparece nada. Porque nem sempre é mediada por o sistema imune, nem sempre é uma doença autoimune. É sensibilidade alimentar tardia. Ó, de manhã eu sinto baixa de pressão, se eu tomo água morna não é uma coisa muito agradável para muitos. Só que se você já tem enjoo e náusea quando você acorda, pode ser o seu fígado. Tá com gosto amargo na boca? Tá sem fome quando acorda? Tá com náusea? Isso pode ser o seu fígado. Ou é água morna mesmo que não te apetece? Toma um chá. Vê se isso muda. Não precisa, ó. Manda a cópia do pagamento no Whats. Você vai, escreve aqui, eu quero. Você vai receber o link, vai clicar no link e vai fazer a tua inscrição. Aí você vai receber a tua confirmação de pagamento no teu Whats e no teu e-mail, que você vai registrar lá no cadastro. Aí você já vai receber, ó, confirmamos o seu pagamento. Se for boleto, vai demorar 2 dias. Clique aqui para ter acesso. Aí você vai clicar e já vai entrar no Método MED. É tudo salvo, tudo gravado, você vai fazer no teu tempo, você vai assistir quando e onde e quantas vezes você quiser, tá? E eu tenho que sair para gravar, para deixar salva a live. Eu fiz o método maravilhoso. Ai, obrigada, Daiane, por falar. Já sou magra, não quero emagrecer, mas quem já é magra tem celulite, tem dor de cabeça, tem dor no corpo, também pode ter vermes. Excesso de gordura no corpo, não é só o excesso de gordura que denuncia se você é inflamada, é muito além disso. E eu mostro várias magrinhas lá que fazem o MED e continuam magrinhas, né? Não definem. Você só melhora, elimina celulite, desinflama. E tem lá no método MED, eu explico como que você faz para não emagrecer mais. É só você aumentar a quantidade da comida e aumentar as calorias, gente. Não tem segredo. Meu GTT, escreve direito ali que eu não entendi. O método ajuda rapaz que só vive gripado? Com certeza. Ó, eu queria ler tudo. Eu parei lá na toxoplasmose e parei lá. E não consigo ler tudo agora aqui, me atrasei. Grávida 7 meses, posso entrar? Lógico, que aí você vai lendo, vai aprendendo, vai melhorando tudo que você puder na tua rotina, que cabe pra grávida, que eu escrevo lá, depois pra tua lactação, né? E vai ter pra vida, 2 anos você vai poder fazer o MED. MED é maravilhoso. Os vermes geram problema para engravidar? Os vermes geram problemas infinitos na nossa saúde. Mas o glúten é totalmente ligado à infertilidade. Então, faz o MED, desinflama e engravida.
Sim. Inflamação, endometriose é uma inflamação do endométrio. Se você desinflama, pelo menos os sintomas, as dores você sente menos. A durabilidade do curso são 28 dias para você aplicar. O tempo de acesso são 2 anos. Então você vai poder acessar e consultar o método médio por 2 anos. Mas você consegue aplicá-lo em 22, 28 dias e mudar a tua vida a partir da primeira semana. Não, você não vai eliminar vermes vivos. Fica tranquila. Eles saem no meio das fezes, você às vezes nem vê. Esquece isso. Mulher virtuosa. Bom dia. Quem tem desbiose intestinal tem que estar dentro do MED agora. Dói fundo dos olhos, dor de cabeça? Olha lá, Luciana, é igual eu. Eu tive toxoplasmose há 25 anos atrás. Igualzinho a mim. Eu tive há 20 anos. E atingiu minha retina de um olho somente, igual eu. Tá na minha carteira de motorista? Visão monocular. Hã? O método é para tratar o fígado. O rei da desinflamação, do detox, é o fígado. A gente fala tanto, tanto, tanto do intestino, mas o rei do detox é o fígado. Quem desinflama você e quem limpa você é o fígado, tá bom? Quem tem refluxo, colite, ó, vou ter que salvar, senão vocês vão ficar sem essa live salva. Entra no método MED, escreve eu quero, vai no link na bio. Se você está assistindo em outro lugar, você clica aqui embaixo, procura o link, vai lá nos grupos de WhatsApp se você já tá lá, clica lá e entra. É até quinta-feira, às 11 da noite, dia 27, as últimas vagas e a última turma com esse valor de 497. As próximas turmas, o valor irá aumentar, porque eu já tô falando isso há 2 turmas atrás, tá? E aí eu tô só segurando o pessoal aqui, porque eu não faço tudo sozinha. Então tem um pessoal aqui da equipe que tá me falando, o médio tá muito, né? Vamos ter que aumentar por causa disso, disso e disso, porque ele tá completo demais. E eu fico dando presente dele. Não, vamos mudar agora a desparasitação. Agora vamos dar o curso de jejum. Então tem tudo isso de graça lá dentro. E cada curso desses eu vendia separado. E se você somar tudo, isso dá mais do que R$ 1.500. Então, ó, entra logo aqui, eu vou deixar salvo. Espero vocês no MED. Todas as dúvidas que vocês tiverem é só perguntar lá na plataforma. Assistiu a aula, não entendeu? Embaixo você escreve que eu ajudo, tá? E espero notícias de cada um que tá lá dentro. Como vocês me acompanham, eu sempre mostro aí depoimentos, o que que tá acontecendo com todo mundo, tá bom? Desinflamar sempre. Limpar o seu corpo sempre. E agora eu vou continuar aqui arrumando os kits das minhas sereionas que foram sorteadas, tá? Então, se você foi uma das 200 primeiras que lá na live de abertura se inscreveu, eu vou fazer o sorteio essa semana e já tô arrumando aqui pro correio, tá bom? Boa terça-feira, boa semana, espero todo mundo no MED.